Na primeira reunião de abril, deputados que fazem parte da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania da Assembleia Legislativa do Maranhão analisaram cerca de 40 projetos de lei de interesse da população maranhense. Entre eles, o PL 047/2023, que institui o Programa Estadual de Tratamento da Endometriose e Doenças Relacionadas, de autoria da deputada estadual Solange Almeida, e o PL 107/2023, de autoria do deputado estadual Carlos Lula, presidente da CCJC, dispõe sobre a obrigatoriedade da assinatura de idosos em contratos de empréstimo consignado. A gente passa a exigir para as pessoas acima de 60 anos, os casos de empréstimo consignado, especificamente nesse caso, a assinatura. Então, se a pessoa for querer tomar empréstimo, ele não vai poder fazer por um serviço exclusivamente de celular. Ele pode até fazê-lo, mas ele vai ter que ter uma via física para preencher com sua assinatura, para a gente evitar o tipo de fraude que tem ocorrido, infelizmente, no Brasil inteiro, não só no Maranhão, mas no Brasil inteiro. Um cuidado que a gente vai ter, portanto, em relação aos idosos do nosso estado. A reunião também contou com a presença dos deputados estaduais Doutor Iglésio, Glauber Chicutrim, Neto Evangelista, Florencio Neto e Fernando Braide. Propostas para o combate à violência ocorrida dentro de edifícios e condomínios contra pessoas com deficiência, PL contra o assédio sexual nas instituições do sistema de segurança pública e o que torna obrigatória a prestação de socorro a animais atropelados nas vias públicas foram analisados e aprovados pela comissão. Dois outros projetos de lei de autoria do deputado Fernando Braide sobre liberdade econômica e sobre esportes eletrônicos também foram aprovados. Essa é uma categoria que veio me procurar para que fosse ter uma questão da evolução deles. A gente trabalha também muito na questão da informalidade, só na base da amizade, e eles querem mais apoio do poder público. E com o projeto de lei que visa regulamentar os esportes eletrônicos em nossos estados, eles vão poder se profissionalizar e se expandir cada vez mais. A gente vem perdendo esse espaço para outros estados e até outros países, sendo que não é necessário, a gente pode fazer aqui mesmo em nosso estado. Os projetos aprovados na Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania da Alema seguem para outras comissões temáticas e, em seguida, para apreciação no plenário da Assembleia.